O vídeo que vocês acabaram de assistir não se trata de um ônibus espacial. Trata-se sim do preço do dólar no ano de 2020. Para onde vai esse dólar? Sejam muito bem-vindos, amigos investidores, ao canal Como investir no exterior. E hoje eu vou falar um pouquinho mais sobre o dólar e a sua alta. Né? Venho falando de vez em quando aqui sobre o dólar, muitas pessoas ficam aguardando o dólar voltar lá em 3,50, 3,20 para investir e não volta tão cedo, né? e com isso é, a gente pode perder algumas oportunidades aí para investir no exterior. Antes de começar, então, aqui é o site comoinvestirnoexterior.com, tem um videozinho ali que a gente fala sobre a declaração do imposto de renda, e então depois tem aí os posts que eu vou escrevendo. De vez em quando, para poder compartilhar com vocês as minhas ideias. Não deixem de ver aqui a carteira BPM High Dividend. Então vamos dar uma olhadinha aqui. Ó. A primeira coisa que eu quero mostrar para vocês é que a gente já tem aqui ó, no canal do YouTube, é, tem um vídeo aqui, ó, vale a pena esperar o dólar cair para investir no exterior. Então tem oito meses aqui que eu fiz esse vídeo, onde a gente fala bastante sobre. O dólar e o preço dele. E também tem aqui ó, como calcular o preço do dólar. Então aqui tem uma, uma maneira que eu utilizo para calcular o preço do dólar. Então fica aqui a dica para vocês assistirem, porque vale muito a pena. E no site comoinvestindointerior.com, a gente tem aqui, foi publicado aqui, ó, 14 de dezembro de 2018, esse. Post chamado Vale a pena esperar o dólar baixar para investir no exterior. Também pode jogar no Google que vocês vão achar, só utilizar o mesmo título, aí, botar como investir no exterior no final. Aqui eu digo é, como que eu calculei é, o, o preço das ações do dólar. Né? E também lembro aqui ó, de utilizar o voucher e investir no exterior. Tá? Para poder enviar dinheiro eu vou atualizar aqui, tem um erro, não é 10% de desconto, já estamos com, 20, com 15% de desconto, caminhando para 20% de desconto, de acordo com o, a utilização do voucher. Então peço a vocês aí para utilizar o voucher, a gente vai conseguir aumentar esse desconto aqui para 20%. Além de, claro, ajudar aqui o canal a manter o site, tudo no ar aqui, é, colocando conteúdos aí mais para frente. Então olha só, nesse post aqui, eu falei um pouco da compra dos últimos 12 meses de Berkshire. A gente tem é, outros posts aqui falando sobre compra de ativos do, em 10 anos. Esse aqui foi só uma, uma demonstração. Então, eu falei dos últimos 12 meses. Vale a pena dar uma conferida nele. Né? Eu falei de ti também, comprada nos últimos 12 meses. Se vale a pena esperar o dólar baixar. E tem aqui média do dólar em 10 anos. Então. É o que eu vou mostrar agora também, mas desse post tem um levantamento aqui desde 2008 até 2018, né? com o preço do dólar, é, um valor de aporte, o preço do dólar, quanto a gente teria acumulado e o preço médio do dólar. Reparem que quando eu fiz esse post aqui em dezembro de 2018, nos últimos 10 anos o preço médio do dólar teria ficado em 2,54. Né? Então agora nós vamos olhar como que estaria hoje. Então pulando aqui já para a tabela dos últimos 10 anos, olha só, isso aqui foi minha última atualização de 2009 até 2019, então começando com mil, né, fazendo um aporte de mil reais aqui, esse aqui era o preço do dólar em 2009, tá? eu pego ali a cotação do primeiro dia útil, só para fins de estudo, né? aqui não tem nenhum tipo de recomendação de compra ou de venda, são só estudos, então convertendo mil reais... É, por 1,79 aqui o dólar, vai dar 560 dólares, né? Então, fui fazendo isso. Esse 43,10 aqui é a inflação do período. Então, a inflação do período foi de 4,31, que corrigido aqui vai dar mais 43,10. Então, no ano seguinte, eu fiz a correção da inflação. Então, ao invés de aportar 1.000, a gente teria que aportar três. Né, para poder corrigir a inflação. E aqui o preço do dólar. E fui fazendo assim né, até 2019. Então, aqui novamente, ó, a inflação do período de 2010 foi de 5,9%. Então, eu peguei 1.043, coloquei aqui é, 5,9%, deu 61,54, somei então aqui e o novo valor de aporte em 2011. E aqui fui pegando o preço do dólar e fazendo é, o cálculo, do dólar nos últimos 10 anos. E a gente chega lá no final, mostrando que nos últimos 10 anos, terminado aqui em setembro de 2019, foi minha última atualização aqui, é, a gente teria desembolsado 176.928, quase 177 mil. Ah, o preço médio do dólar seria 268, né? então olha só, Ah, mas o dólar está alto, 4,16, estava 3,84, estava 3,83, estava 3,92 tava mas lá no início estava 179, 174, 172 e ele foi subindo. Só que a gente pegou a média dos últimos 10 anos e aí ficou em um 2,68 aqui. O total de dólar acumulado seria 71.006. Então, isso aqui é para mostrar que se a gente tivesse investido durante 10 anos ininterruptamente sem olhar o preço do dólar nosso preço médio seria de 268 se a gente pegar aqui esse 176 mil assim, não é, eu tenho 176 mil 177 mil redondando aqui né agora e vou comprar dólar agora né então que, quantos dólares a gente compraria Se a gente pegar aqui ó vamos ver esse valor aqui de uma vez só acumulado né é, Comprando dólar a quatro e a gente teria 42 mil dólares tá então, olha só, se fosse comprando do, ao longo de 10 anos, mês a mês, independente do preço, a gente teria 71 mil dólares. já a gente comprando de uma vez só, o mesmo valor, né? porque aqui já está atualizado, a gente teria 42 mil dólares. É uma diferença considerável, não é não? Então, é isso né, que o preço do dólar, preço médio está em 2008. Então, nós vamos pegar aqui agora e vamos colocar... Vamos ver em reais quanto nossa carteira iria valer. É só pegar isso daqui e multiplicar pelo valor do dólar de hoje. Então, olha lá, seria 295 mil reais. Aqui está em dólar, porque a célula aqui está formatada para dólar, né? Igual aqui, está formatada para real, mas é aqui é dólar e aqui é real. Tá, então, olha só, a gente teria desembolsado R$ 176 mil, reais, 177, né? Arredondando aqui. Mas teria 295 só pela valorização do dólar, porque aqui eu não investi nada, então eu não tive nenhum ganho de capital nem recebimento de dividendos. Isso aqui foi só a variação do dólar nos últimos 10 anos. E aqui a gente tem o atualizado, agora do mês de março, então 2010 a 2020, começando em abril de 2010 e terminando em março de 2020. E começando então, como eu estou fazendo como se estivesse começando, vamos esquecer esse valor aqui. E vamos começar então com mil reais em abril de 2010. Então, olha lá, em abril de 2010, o dólar estava 1,77 a gente teria 565 dólares. Né? Então, fazendo a mesma coisa, corrigindo a inflação, a gente vai descendo e a gente chega no resultado de. Olha aqui, ó. nos últimos 10 anos, teríamos desembolsado 174.522 reais para comprar. 67 mil dólares, sete mil e dólares, né? E nosso preço médio já seria 2,79. Então, reparem que o preço médio do, do período anterior aqui, que foi setembro de 2019, ficou em 2,68. E agora, né, praticamente seis meses depois, subiu 11 centavos, já subiu para 2,79. Então, é natural que o preço do dólar, que a média vai subir, porque o preço do dólar está subindo, né? Mas no longo de 10 anos. Esse preço médio, ele vai demorar é, bastante aí para te afetar demais, né? E se a gente fizer a mesma comparação aqui, ó, Então, eu desembolsei 174 mil reais ao longo de 10 anos, mil com, é, comprei 67.500 dólares e o preço médio seria 279. Então, agora eu vou fazer o quê? Eu vou pegar o valor em dólar e vou multiplicar pelo último a última cotação aqui do, da minha compra de dólar. Então, olha só. Eu teria 302 mil reais, né? Se a gente pegar então esse, deixa eu mudar a célula aqui, é para não dar confusão depois. Então é moeda, só que agora eu quero real. o Real, pedi o real, aqui é o real brasileiro. Então pronto. Agora tá, vamos fazer a mesma coisa aqui, ó. Vamos mudar aqui para o real brasileiro. Real brasileiro. E esse daqui vamos mudar para dólar. E assim a gente não faz mais confusão. Dólar americano. Pronto. Então, olha só. É, eu teria desembolsado 174.500. Teria comprado 67.500 dólares ao longo de 10 anos. É o um preço médio de 2,72. Que corrigido hoje, se fosse vender tudo isso daqui hoje, daria 302 mil reais. Então eu vou pegar aqui mais uma vez. 302 mil reais. E vou diminuir do meu custo de quanto eu comprei aqui, né? O lucro então seria de 127 é, mil reais. Tá? Então vou mudar aqui de novo. Cadê? Toda eu perco ele aqui, real brasileiro. Então né, o lucro aí seria de 127 mil é, reais, quase 128, né? 127,922, apenas em 10 anos com a valorização do dólar. Não comprei ativo nenhum, certo? Entenderam isso? Estamos na mesma página aqui. Então, isso aqui eu quis mostrar. Calma, não vai embora, não, porque vai vir a segunda parte do vídeo agora. Eu quis mostrar que acumulando o dólar ao longo de 10, 15, 20 anos, né? A gente tende a ter um preço médio bom e também tem um lucro por causa da valorização do dólar. Depois eu vou mais calma fazer. 15 ou 20 anos de compra do dólar em tá eu trago no próximo vídeo é, vamos dar uma olhadinha aqui eu fiz também esse outro aqui ó que foi aquele lá de 2008 é, então só que com um aporte de mil é aquele que está no site né então a gente vai vai descendo aqui a gente observa aqui se fosse mil olha só foi de 2008 até 2018 a inflação no período foi bem grande ali em 14, 15, 16, né? Então, R$ 2.000,00 corrigido da inflação nesses 10 anos, olha só, quase dobrou, né? Só por corrigir a inflação. Mas olha aqui ó, o preço médio do dólar, 2,61. Então, 378. Opa, tá faltando dois meses aqui, ó. Peraí. Agora tá certo. 386 mil é não, não. Desculpa, esse, esse aqui está sem a cotação dos dólares aqui. Então, 378 é, mil reais né? ao dólar de 2.61, a gente teria comprado 151 mil dólares. Agora, e se a gente tivesse feito a mesma coisa, 378 mil reais, mas a gente comprou o dólar de uma vez só a 3,83, que foi a última cotação aqui, olha. A gente teria comprado 98 mil dólares. Né? Então, olha, olha a diferença aqui. Ó. Comprando mês a mês, daria 151 mil dólares, mas comprando de uma vez só, daria 98 mil dólares. Então, uma diferença aí de 50, quase 52 mil e 500 dólares. Tá? Então, fica aqui a parte da tabela. Se tiverem alguma dúvida, coloque aqui nos comentários ou então lá no site, que a gente vai conversando sobre o assunto. Pode até me chamar no Twitter. E agora. Vamos então dar uma olhadinha aqui no no gráfico. Então aqui a gente tem o dólar dos últimos 10 anos, né? Lá no Invest.com gosto muito de utilizar lá. Então a gente vê aqui, né, é, que o dólar, né, aqui tá, ele tá em porcentagem porque nós vamos fazer uma comparação, tá? Mas olha só, quando eu boto o mouse aqui, lá em cima aqui, ó, tá vendo aqui? Então open, high, low, close. Então foi o preço de abertura. O mais alto, o mais baixo e o preço de fechamento. Então, olha lá, ó. o dólar custava ali, 1,73, foi a 1,91, fechou 1,82. Então, o dólar estava num preço né, muito baixo, e ele foi caindo aqui, ó, até esse menor patamar aqui. Ó, que ele chegou, olha só, vamos chorar, né, pessoal? Dólar a 1,54, 1,52. Olha só, imagina isso hoje, hein? É impossível, né? A inflação corrige o preço do dólar. Mas vamos, vamos, vamos agora observar, vou habilitar aqui a Apple. Vamos então comparar o dólar, deixa eu mudar o dólar aqui para a linha. <laughs> Ao invés de utilizar os como vamos utilizar essa linha rosa aqui, ó. é o dólar, tá? Então, linha rosa, dólar. Agora, vamos habilitar a Apple nos últimos 10 anos. Vamos ver, olha lá o que aconteceu. Olha o dólar onde ficou o patamar do dólar. Em relação à Apple nos últimos 10 anos. Então, se a gente já teve uma boa valorização só dolarizando o nosso dinheiro, Se né? imagina dolarizando dinheiro e comprando ações que no longo prazo vão crescer bastante, como a Apple cresceu. Imagina o potencial de ganho. Aqui ele vai dando em porcentagem. Ó. Então, a Apple rendeu desde esse dia aqui, né? desde o dia 5 de 3 de 2010. Rendeu até hoje 687%. Esse azulzinho aqui. Ó. Enquanto o dólar rendeu 154,24%. Né? Vamos habilitar então aqui agora a Microsoft, que é um, um outro case muito bom, que é o vermelho. Olha. Então, olha aqui também a Microsoft. Cresceu muito, um pouco menos que a Apple, mas também cresceu muito mais do que o dólar. Vamos habilitar a Visa, né? que é um outro case que eu gosto. Olha só, Visa cresceu muito mais do que a Apple. Visa nos últimos 10 anos cresceu 918%. Né? Então, quem tem uma carteira aí diversificada com Apple, Microsoft, Visa, no longo dos 10 anos, está num, num bom patrimônio. Aí. Vamos agora habilitar aqui AT&T. É, então, está lá embaixo, AT&T é esse cinza que ficou abaixo do dólar, porque AT&T é uma empresa que paga muitos dividendos nos Estados Unidos. Então ela não cresce tanto, porque ela distribui muito, né? Então tá aqui, ó. ela ficou abaixo do dólar, mas de qualquer maneira, um crescimento de 52%. Agora vamos ver a ExxonMobil, que eu estou comprando ela para a carteira do BPM High Dividend, mas tem sofrido bastante nos últimos dias, né? Olha lá, é o verdinho, olha. Então, ExxonMobil nos últimos 10 anos caiu 21%. Não estou fazendo um comparativo aqui dos dividendos, mas olha lá, caiu 21%. Então, o dólar, mesmo se você tivesse comprado dólar e investido em ExxonMobil, você não teria perdido dinheiro. Tá? Mesmo ela caindo 21%. E por último, vamos aqui de Berkshire, né? Então, Berkshire esse marronzinho aqui, ó. Então está lá a empresinha do Warren Buffett, do Bom Velhinho. Rendeu 191%. Também rendeu acima do dólar. Isso tudo nos últimos 10 anos. Então, estamos falando aí de um, de um já iniciando um longo prazo, né? Não é curto, um médio mais ou menos, já considero 10 anos o início de um longo prazo, indo aí até 20 anos, 25 anos, que atinge a aposentadoria plena. Agora, vamos fazer o seguinte, antes da gente terminar o vídeo, vamos é, olhar no último ano. Vamos botar aqui, ó, no último ano. Olha, olha como é que o cenário já muda para quem pensa em investir no curto prazo, né? Então, olha lá, ó. o dólar né já subiu aqui ó, em torno de 19%, né? Está empatando aqui com, com o cinza aqui, que é HAT, né? Está aqui nessa casa aqui, 19% e 20%. Apple teria ultrapassado, inclusive, Visa nos últimos 10 anos, ó. Microsoft, mas percebam a queda agora do, do coronavírus. Olha no curto, vamos, vamos diminuir aqui para o curtíssimo prazo. Aqui a gente está falando de um ano, né? Então mesmo assim a gente teve um crescimento bom no, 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 último, no último ano, com exceção da ExxonMobil, que olha lá, ela caiu 40%, enquanto em 10 anos caiu 21% e em um ano caiu 40%. Né? Vamos ver no último mês então, ó, que agora fica interessante. Para quem está aí desesperado, observando aí a queda das ações e preocupado, o dólar subiu demais, o que, que a gente faz, né? Então, olha só, no curto prazo, quem é que está lá em cima disparada? O dólar, né? No último mês, ó, em um mês, o dólar 7,53. E aí veio toda... Olha como é que vinha tudo mais ou menos ali equilibrado no mês e de repente, coronavírus. Olha ali, a partir do dia 21 do 2, ó. E aí caiu tudo, olha. Olha que bela queda. Olha a ExxonMobil para onde foi parar. né? Só no último mês a ExxonMobil caiu 22%, quase 23%. Tudo caiu, não tem nada no positivo aqui. Ó. A gente observa, ó, tá vendo? O, a, o Microsoft 12%, o marronzinho aqui, é Berkshire 10%, o azul, a Apple 9%, e o Visa 9,20%. Tudo isso no último mês. Então, pessoal, mais uma vez aqui, só para mostrar para vocês que o investimento ele tem que ser de longo prazo. Eu tenho recebido, às vezes, lá no Instagram, pessoal, poxa, e aí, estou meio apreensivo, está caindo muito, o dólar está subindo muito, mantenha uma calma, mantenha os estudos, mantenha os fundamentos, pense no longo prazo, olhe aqui o estudo sobre os 10 anos é, do dólar, vejam os vídeos que estão aqui, dê uma olhada no post que está aqui, né? E podem fazer perguntas aí e também tragam as sugestões de vocês. Mas não se desesperem pelo momento. Eu ainda acho que tem muito para cair. Quando a gente observa aqui nos últimos 10 anos, ó eu acho que ainda tem, no mínimo, aí 10%, 15% de queda para os preços poderem, de repente, se estabilizar. Porque olha só essa alta dos últimos 10 anos. Então, tem muita margem para cair. Certo, pessoal? Então, o vídeo de hoje é isso. Eu gostaria de relembrar vocês para utilizar o voucher é, investir no exterior para mandar dinheiro pela remessa online, ajuda aqui também o nosso site e você tem o melhor spread e 15% de desconto nesse envio e aí pode comprar ativos com o um preço é, mais descontado curta, compartilhe comente, isso gera um engajamento e a gente está indo aí rumo aos 5 mil inscritos passamos dos 3 mil então minha meta não é 4, minha meta agora é, são 5 mil inscritos ajude-nos a chegar lá Forte abraço a todos e nos vemos no próximo vídeo.